Neste exato momento em que nós estamos gravando essa matéria aqui no Bosque das Arapiracas, são 17 horas mais 10 minutos, ou seja, 5 e 10 da tarde. E o que é que a nossa reportagem recebe de informação? É que esses dois quiosques que funcionam aqui no Bosque das Arapiracas, desde as 9 horas da manhã que estão sem o fornecimento de energia elétrica. Desde as nove da manhã, já são cinco e dez da tarde, e até o momento, nada desse problema ser resolvido, conforme uma das funcionárias nos procurou e vai relatar para a gente o problema, o que explica a Tainara a partir de agora. Que está acontecendo é que a gente está sem funcionamento, estamos sem energia. Já liguei várias vezes para Equatorial, no momento, até agora nada, desde nove horas de amanhã, já são praticamente 5 e meia da tarde, e até agora eles não resolvem nada, só pede para abrir chamado, só fica pedindo para a gente aguardar, e até agora a gente só leva no prejuízo: o sorvete derretendo, açaí derretendo, e estamos aqui, né? Esperando a boa vontade deles, para eles poder vir nos atender, coisas que a gente tem no. Está no Direito. Ou seja, até agora só pedindo para abrir chamada, ordem de serviço, mas não tem nenhum posicionamento da Equatorial. Até agora nada. Só pedindo para a gente aguardar, que vai colocar como que seja urgente, já cheguei até a dizer que pegou fogo, os fios, né, e deu curto-circuito, mas até agora nada. Passa um carro, a gente para, pede para eles ajudar a gente a vir olhar e eles simplesmente não vêm, não para, passam e vão embora. Ou seja, vocês estão no prejuízo já. Né? Estamos tomando prejuízo. A saída é solvente derretendo, né? Como vocês sabem, a gente precisa de energia para trabalhar porque já estamos anoitecendo e até agora não temos nada. Nada de energia. Bom, e até o fechamento desta matéria, a Equatorial ainda não tinha comparecido aqui ao bosque das Arapiracas para solucionar o problema dessas duas barracas, ou seja, desses dois quiosques que estavam sem energia durante todo o dia. Esperamos, obviamente, que no período noturno tenha sido solucionado o problema e o prejuízo não tenha sido tão grande assim, Ailton.